Acunha! Pânica. Exclusivo Batalhão Ambiental apreende mais de 80 pássaros silvestres que vinham do sertão. Arão José, os detalhes direto. A apreensão aconteceu aqui no bairro do Climabon, na capital, mas as aves, elas foram trazidas do sertão alagoano. E é uma grande quantidade, o que surpreendeu a todo mundo que está aqui na delegacia. Olha, a gente vai fazer aqui a contabilidade, são 20 jandaias filhotes ainda, que são esses aqui, olha, ainda com a penugem nascendo. Tem 3 jandaias grandes, 17 galos de campina, 5 sabiá, 3 rolinhas fogo apagou, na verdade são 9, né? Tem 3 e em outro lugar tem 6, 1 cibite. Quer explicar pra gente como foi que vocês ficaram sabendo dessas aves? Através de denúncia, o pessoal ligou lá pro batalhão, já tinham ligado algumas outras vezes durante a semana, avisando que geralmente todo final de semana sim, outro não, havia esse tráfico vindo da cidade de Santana do Ipanema. Aí hoje foi organizada essa operação, a gente sabia qual era a van de Santana do Ipanema que vinha, a placa e tudo. Aí quando a gente chegou no Climabon, a gente abordou no posto de combustível e detectou toda essa quantidade de aves em condições precárias, configurando além do tráfico os maus tratos dos animais. Como foi que vocês encontraram eles dentro dessa van? Em que situação eles estavam? Eles estavam por baixo dos bancos, pela porta de trás. Estavam enrolados em sacos, aqueles sacos de nylon, todos enrolados dentro desse saco de nylon, provocando mais uma vez os maus tratos dos animais. Já tem um galo de campina morto, em detrimento de uma árvore passar por cima da outra e... Brigar entre elas por causa do espaço. Quanto menos espaço tem, mais a competição vai existir entre elas. Depois de ser feito o TCO, qual vai ser o procedimento com as aves? O procedimento das aves, depois de contabilizada, feito o termo de apreensão, a gente vai encaminhar para o IBAMA. O IBAMA faz uma triagem, a gente vê que esses animais não estão em condições de voltar para a natureza. E lá, depois da triagem, depois que eles voltam a ter uma saúde, eles fazem a reintrodução deles na natureza. Se fosse animais, por exemplo, da fauna aqui da zona da mata, a gente já poderia fazer o termo de soltura deles se ele tivesse em boas condições. Tem uns que tipo estão sozinhos no viajante, que a gente vê que poderia. Mas como eles não são daqui, talvez ele não sobreviva no ambiente da zona da mata. E aí todos são levados para o IBAMA. O senhor sabia que seria crime tá com essas aves? Sabia. Uhum. Sabia que tem a questão, o trabalho da polícia mesmo, o sargento do BOC, né, disse que não compre nada nesse bicho, não. Se parece que é com esse o meu sobrinho, do mesmo jeito disse, é sargento do BOC. Do mesmo jeito disse, rapaz, aí eu digo, rapaz... Há quanto tempo o senhor vai lá em Santana, em Delmeiro, naquela região, compra essas aves? Eu moro lá, eu tenho meus terrenos lá, eu moro lá, Aí eles ficaram sério hoje, essas bichinhas. Nunca vendi essas bichinhas, não. Tudo sério para eu vender, olha. Essas bichinhas não. Que é, só chega na Semana Santa. Assim. Agora aprendeu, não vai fazer mais isso, não? Não vou nada. Baião, né? Nunca fui preso na minha vida. É. Mas se eu tivesse matado uns dois, que era melhor. Pode acreditar, um velho com 76 anos e preso. É bom você denunciar, porque com certeza o pessoal do Batalhão Ambiental vai até o local indicado e realiza a apreensão das aves que devem voltar agora para o seu habitat natural.